para carregar seu carro elétrico, você tem dois tipos de carga. Você tem a carga lenta, que é aquela que todo mundo usa normalmente e que dura mais ou menos 5, 6, 7, 8, 10 horas. Basicamente, o pessoal carrega de noite, que nem a gente carrega o celular. É esse carregador portátil que você vê no vídeo, que vem junto com o carro, e depois você tem o carregador wallbox da Jack, que também funciona no seu Jack, que você instala na sua garagem, ou no seu escritório, ou na sua casa de campo. O carregador rápido, gente, quase ninguém usa. O carregador rápido é um carregador de 1 hora e meia, você carrega seu carro entre meia hora e 1 hora e meia, mas na prática, na Europa e nos Estados Unidos, menos de 5% do usuário de carro elétrico usa carregador rápido. Porque o carro elétrico, gente, ele não é muito prático para quem quer fazer uma viagem longa. Então, por exemplo, nosso carro, para você ir até de São Paulo até Paraty, 300 quilômetros, não tem problema nenhum. Mas, por exemplo, se você quer ir até o Rio, 400 quilômetros, o carro faz. Mas você tem que tomar cuidado, tem que andar 80 por hora, etc. Na prática, não é aconselhável, as pessoas não fazem isso. Então, carro elétrico, basicamente, é carro urbano. Você pega mesmo os carros elétricos, muito mais caros que os nossos, você pega um carro elétrico de 500, 600, 700 mil reais, a autonomia dele varia de 350 a 500 quilômetros. Mas se você andar rápido, a autonomia cai para 300 quilômetros, ou seja, são carros que têm limitação para você viajar. Dá para ir para a praia? Claro que dá. Mas na praia depois é melhor carregar. Tem um aplicativo que chama PlugShare. Dá uma olhada na tela, vocês vão ver, chama PlugShare. Quando você clica no PlugShare, você tem um mapa do Brasil. Olha, vocês estão vendo agora o mapa do Brasil. E quando você clica, você vê, por exemplo, os carregadores que tem em São Paulo. E você repara, por exemplo, que de São Paulo para Curitiba, que dá 400 quilômetros, você só tem um local para carregar. Então, de São Paulo para Curitiba de carro elétrico, o nosso vai. Mas é complicado, você tem que andar 80 por hora, você vai chegar com pouca bateria, não é uma viagem gostosa. Se, por exemplo, você vai de São Paulo ao Rio, dá uma olhada agora, você vê que lá já tem vários pontos para você carregar. A cada 50, 100 quilômetros, você tem um ponto para carregar. Mas você pode ver que tem duas cores. A cor que você mais vê o carregador é carga lenta. E a cor que você menos vê carregador, o laranja, é a carga rápida. O que você pode reparar é o seguinte, no Brasil, por enquanto, tem poucos pontos de carga rápida. Por isso que eu digo, gente, você tem um carro elétrico, você pode viajar num raio de 200 km sem problema nenhum, 300 com o EJS4 dá para fazer. Mais que isso, gente, você vai se estressar. Não é bom para viajar longas distâncias carro elétrico. Não adianta a gente falar uma coisa e depois o nosso cliente ficar um pouco frustrado. Vamos falar de autonomia. O nosso EJS4, 420 km de autonomia. Na cidade, se você não toma nenhum cuidado com o consumo, ou seja, você pisa, tal, mas você respeita as velocidades legais, você vai fazer mais ou menos 350 km com uma carga de 55 kWh. Na prática, você anda a semana inteira, coloca para carregar na quinta-feira ou na sexta-feira, sábado você está com 100% de bateria e acabou. Você vai carregar seu carro uma vez por semana ou duas, no máximo. E se você roda pouco, você vai carregar uma vez a cada 10 dias. Na estrada, se você anda com o que eu chamo pé de bailarina, ou seja, tomando muito cuidado, 80 km por hora, sem aceleração brusca, etc., você vai fazer 450, 480 km. Mas ninguém anda assim. Se você respeita as velocidades legais, mas você não se preocupa com o consumo, você vai fazer 360, 370 km. Agora, se você não respeitar as velocidades legais e você for a 150, 160 por hora o tempo todo, o que é proibido no Brasil, a gente perde a carteira numa viagem, aí você vai fazer só 250, 260 km. Quando você pega um carro a gasolina, se você anda 80 km por hora, por exemplo, o nosso Jack T60, se você anda a 80 por hora, você faz 15, 16 km por litro.
Mas se você pisa e vai a 150, 160 por hora, você vai fazer 7 ou 8 km por litro, talvez até 6,5. Ou seja, carro técnico também gasta o dobro de combustível, de energia para andar. Ou seja, importante todo mundo entender isso daí. Carro elétrico tem autonomia, no nosso caso, de 420 km na cidade. Se você não se preocupa com o consumo, você vai fazer 350. Se você toma cuidado, você vai fazer os 400. Thank you.